Parabéns, Tucuna Grande! Tem mais uma, ele tá virado, já tem um copo. Você tá virado dentro do primeiro. Aí não conta, ele não conta. Mete ele pra finalizar. É isso aí, companheiros. Aqui, diretamente de São Simão de Goiás, a medição começou. Já a gente volta com mais peixe. 46 centímetros e meio, um bom peixe, peixe saudável. É o pessoal da pesca esportiva, aí, comentando a pesca esportiva, praticando pesca esportiva. Aquele abraço, fui!